Paulo Henrique, autorizado, bateu! Aí pra cima da marcação, o Paulo Henrique tentou bater! Paulo Henrique de direita, vamos ver. Partiu pra bola, bateu, desviou! Paulo Henrique tem velocidade. Vai ele. Marcação aproxima. Puxou para dentro do cruzamento. Ainda Paulo. Para ali para o cruzamento. Olha só. Escapou da marcação. Lá vem o Paulo Henrique para dentro da área. Puxou para a perna direita. A bola viajou. O Paulo Henrique não conseguiu. Ficou com a sombra. Deu o lençolzinho lá e ficou com ela. Do outro lado com o Paulo Henrique. Olha o Paulo.
Kadesh botou bola na área, afasta, Mikael.